Essa é para você que está querendo comprar um microcomputador, a pronta entrega. Quem tem pressa do micro, olha, chega aqui na Easy Help, que eles fazem rapidinho a configuração que você quer. Aliás, tem a pronta entrega, Pentium 2, Pentium 3, não é, Rilmar? Pentium 2, Pentium 3. Então, uma grande promoção agora com o Celeron. Olha que beleza. Está vendendo bastante. Com a impressora. Deixa eu passar o preço desse baby aqui primeiro, então, que eu sei que ele está num preço bom, hein? À vista você está fazendo por R$399? Exatamente, R$399 à vista ou três vezes sem juros, de R$133. Facilitou, né? Então vem buscar o seu baby aqui ou então faz o seguinte, eu disse, você que está querendo um computador para ontem e ainda pagar barato, olha, com Windows original, você vai levar o Celeron 366. Exatamente. Processador da Intel. Da Intel, com 32 MB de memória, com kit multimídia, com fax modem 56K, monitor de 14 colorido. Também no pacote acompanha impressora 3C da Xerox. Por quanto você fez esse pacote, Romar? Esse daí sai R$1.799 à vista ou financiado uma mais 15 de R$155,18. Gostou? A pronta entrega. Você que tem pressa, então, quer comprar tudo, olha, aqui é tudo original, viu, gente? É uma tranquilidade para você comprar também facilitado. Eles fazem até uma mais 15 vezes. Olha, vem que vai fazer excelente negócio, com toda certeza, um atendimento de primeiríssima para você. E se quiser um micro numa outra configuração também? Também, pode, o cliente pode pedir que nós montamos na hora para ele. É rapidinho. É rapidinho. De segunda a sexta-feira, das 8 até as 20 horas, no sábado e no domingo também abre até as 18. Avenida Conselheiro Carrão, 3190, telefone? 218-2297. E também tem na Avenida Nossa Senhora do Sabará, 1448, Santo Amaro, telefone de lá qual é? 5631-8840. Easy Help. Informática, tudo à pronta entrega, vem correndo. Aproveite.